Acho que o primeiro contacto que eu tive com o digital foi que o meu pai foi diretor de vários jornais a nível nacional e tivemos internet logo quando houve logo a oportunidade em casa e ele estava sempre ligado, etc. E ter o computador em casa foi mesmo a primeira grande experiência digital de quando trabalhar com MS-DOS e tal ali, com aquilo, muito giro. Essa foi a minha primeira grande experiência com o digital, que foi em pequenino estar ali a trabalhar com MS-DOS e estar a tentar perceber como é que aquilo funcionava. E sim, acho que essa foi a primeira grande experiência digital. Depois, mais à frente, já o digital como nós conhecemos e não na altura. Boa questão. Primeira experiência no digital. Desculpem, mas a primeira. Tendo em conta a primeira. Eu acho que, pelo menos com a minha idade, eu sou de 91, então o digital, pronto, como disse desde o início, sempre teve muito presente. Por isso, para mim, acho que não houve uma altura em que tenha marcado essa. No fundo, não é que tenha nascido já nesse mundo, mas cresci já nesse mundo. Por isso, acho que o digital sempre esteve presente. E, mesmo. Portanto, primeira grande experiência, acho que. Não tive uma grande experiência porque sempre vivi no digital, sempre cresci no digital, mas se tivesse de dizer uma, muito provavelmente quando o MSN. Acho que foi a grande cena, pelo menos para mim. Claro que houve o Mirk antes, mas para mim foi o MSN que ela depois podia mudar as coisinhas todas e meter temas diferentes. E acho que foi aí. Acho que foi aí.